tu acha? Eu acho que tá começando a gravar agora. Caralho, vou ter essa mania de gravar, mano. Não, deixa gravando, porque agora eu quero ver as merdas que eu falo. Sei que você ia engatar com o negócio sem precisar da embreagem, né? Não, depois eu vi o teu pé, mas deixa que ele tá indo. Eu sei. Beleza. Ah, eu que fumei, hein, cara. E? Ih, Eu quero fumo ver como é que tá volante. na... Vamos deixar aqui. Fodeu. Fodeu. Pera aí. É, só que viu tu passar nos buracos não vai cair. Essa porra vai cair. Não vai não, cara. A coisa é sistema GPS de direção, tá ligado? Caralho. Aí posso fumar um cigarro, cara? Só bota a porra pra fora. Já, não, já. Oh, vai devagar, cara, vai devagar. Cuidado com esse lodo. Se tem no canto, é possível que quando, assim, às vezes é mais escuro, então tá mais molhado. Acho que é molhado mesmo, porque aqui tá diferente. Maneiro aquela gruta. Tá ficando escuro. Opa, ó. Caralho, moleque. Tá escuro nada, olha o tempo. Olha. Tá, é porque tá nublado. É, então. Peraí. Não, mas aqui... Isso daqui, né, cara? Vai arrumar ideia, cara. Ah, cara, mas não vai fixar. Então. Tu tem um sério problema com virar. Fazer curva. Mas é porque de vez em quando a coluna fica no ponto. Não, tô falando assim do cantinho, tá ligado? Ah, porque não tem muita noção, cara. Então, tipo... Aí, para. Pera aí, calma aí. O que tava escrito ali? Caralho, sei lá. Só uma resinha. Ah, tá. Pera aí. Proibida a prática de rapel neste local. Ah, não é muito alto. Ai, mas é maneiro, hein? Cara, eu quero ver se cai lá embaixo, a porra do celular, tá ligado? Eu tô pensando certo. Mas eu segurei, Luiz. Agora dá uma filmada aqui. Aonde? Aqui, no painel? É, não, ali. Ih, fudeu. Não sei se Na tá banguela. sentido. Na banguela.